Certo. Ah, ué. Boa. Você vai ter que achar outro lugar pra reviver. Putz, era pra pegar um... Eu pego o cara, velho. Como pode? Os caras desistiram do jogo. Os caras vai desistir. Oh, Mike. Oh, Mike. Aí fica difícil, Mike. O cara vai desistir de jogar. E aí, parceiro, tá bom aí não? Os caras tá saindo correndo aqui, filho. Os caras tava abandonando a base. Você tem uma ideia.